As mesmas mãos que você usa para reabilitar um paciente podem ajudar a treinar sua ausculta cardíaca. Parece estranho, então escuta isso. Neste vídeo eu vou te mostrar como reproduzir alguns dos principais sons cardíacos usando apenas as mãos. Vou explicar o que cada um representa clinicamente e, ao final de cada exemplo, comparar com gravações reais obtidas através de um estetoscópio digital. Quando realizamos a ausculta cardíaca, o objetivo principal é identificar a qualidade dos sons produzidos pelo ciclo cardíaco e reconhecer desvios do padrão fisiológico esperado. O padrão normal envolve as bolhas B1 e B2, associadas ao fechamento das válvulas atrioventriculares e semilunares. Quando surgem sons adicionais como B3 e B4, estamos diante de possíveis alterações do enchimento ventricular e da complacência miocárdica. A B3 costuma estar relacionada ao aumento do volume e sobrecarga, podendo aparecer em insuficiência cardíaca, regurgitações valvares ou estados hiperdinâmicos. Já a B4 está associada à rigidez ventricular e contração atrial contra um ventrículo pouco complacente, sendo frequentemente observada em hipertrofia ventricular, hiperdistensão arterial crônica ou isquemia. A partir disso, também identificamos sopros e ruídos valvares específicos, que ajudam a direcionar suspeitas clínicas e a necessidade de avaliação complementar. Na prática clínica fisioterapêutica, esses achados não são isolados. Eles sempre devem ser correlacionados com sinais como dispneia, fadiga, intolerância ao esforço, congestão pulmonar, alterações hemodinâmicas e padrão ventilatório. Vou começar pelo sopro pansistólico. Primeiro eu vou explicar, depois eu ensino como utilizar o estetoscópio e as mãos. O sopro pansistólico ocorre durante toda a sístole, sem interrupção entre B1 e B2. Ele geralmente indica fluxo retrógrado constante através de uma válvula incompetente. As causas mais comuns incluem insuficiência mitral e insuficiência tricúspide, além de comunicações interventriculares. Na ausculta, ele tende a ter intensidade contínua ao longo da sístole, frequentemente em formato de platô. Quando identificado, deve-se observar sinais associados como dispneia aos esforços, congestão pulmonar no caso de comprometimento esquerdo ou sinais sistêmicos de congestão venosa no caso direito. Do ponto de vista fisioterapêutico, esse achado sugere atenção à tolerância ao esforço, monitorização de fadiga e avaliação de resposta hemodinâmica durante a mobilização precoce. Para treinar a ausculta usando as mãos, você vai pegar a campânula do estetoscópio, colocar na palma da sua mão, vai fechar bem, com o dedo indicador da outra mão, você vai fazer esse movimento. O segundo é o clique sistólico ejetivo, que ocorre logo após B1, no início da ejeção ventricular. Ele está frequentemente associado a alterações valvares semilunares, especialmente e estenose aórtica ou pulmonar, ou ainda válvulas com abertura abrupta e tensa. Esse som é breve, seco e de alta frequência, lembrando um estalo bem definido. Clinicamente pode estar associada a dispneia por esforço, dor torácica ou síncope em casos mais avançados de obstrução de via de saída. Na prática fisioterapêutica, sua presença indica necessidade de cautela em exercícios que elevem abruptamente e a demanda cardíaca principalmente, e em fases iniciais de reabilitação cardiovascular. E para treinar essa ausculta, campânula na palma da mão, fecha, e com o outro dedo você vai fazer a letra V, assim ó. Sopro aspirativo decrescente. Ocorre tipicamente após B2, no início da diástole, com redução progressiva da intensidade. Ele é clássico da insuficiência aórtica, podendo também aparecer em outras insuficiências semilunares. O som tem característica de um sopro em jato, que perde força ao longo da diástole, refletindo o refluxo do sangue para o ventrículo esquerdo. Clinicamente pode estar associado ao pulso amplo, sensação de palpitações e sinais de sobrecarga de volume. Na atuação fisioterapêutica, esse achado reforça a necessidade de controle rigoroso da intensidade do exercício, evitando picos pressóricos que aumentem o refluxo e a sobrecarga ventricular. E para treinar a ausculta desse som, a campânula na palma da sua mão, você vai fechar, vai virar nessa posição e vai fazer um risquinho para cima. Esses padrões auscultatórios não são apenas sons isolados, eles representam dinâmica hemodinâmica em tempo real. A ausculta bem treinada permite antecipar instabilidade, ajustar condutas e orientar a progressão segura na reabilitação. Se você gostou desse conteúdo, curta, comenta e compartilha.